Alexandre XRE300. Estamos no Recife Antigo. Vamos fazer uma manobra radical de pegar essa rua aqui. Acho que agora vai. Conseguimos. Quero desejar um Feliz Natal a todos vocês. Meu Natal ser legal com a família, com os amigos, presenteados. Show de bola, meu velho. Vamos dar um salve aí pro Fábio, do canal J Fábio, lá de Aracaju. Gente finíssima. A noite em Recife é bonito, viu? Bem iluminado. A cidade é bem arborizada. Vou mandar um salve pro meu amigo Rafael Cantarelli, do canal Papo de Scooter. Estamos no Passo Alfândega. Show de bola, hein? Gostei. Decoração legal. Pegar a ponte giratória. Como é o Natal aí na sua cidade? Tem iluminação, tem festa, tem famílias se reunindo. O Natal é bom porque às vezes reúne a família que há um bom tempo não se vê, né? Cuidado com os radares.
estamos passando aqui perto do Forte de Cinco Pontas. Olha ele lá. Um dia ele já teve cinco pontas, hoje é quatro pontas. Ele foi demolido, tal, depois foi reconstruído por outra, de outra forma, né? E aqui é o Cais José Estelita. À esquerda é Boa Viagem, Pina e Boa Viagem. E à direita Recife. Boa Viagem também é Recife. Um bairro de Recife. E aqui temos um braço de maré. Eu vou pro subúrbio, né? Espero não pegar a alça errada. Vamos pegar ali o viaduto Capitão Temudo. Acertei. Deixar espaço aqui, o carro tá com a seta ligada. Vem pra cá, né? Vou pegar aqui um pedacinho da Gamenon Magalhães. Aqui é sentido quem vai para Olinda. Tem um trânsito arretado me esperando ali. Olha que mar de luzes vermelhas na minha frente. É massa, velho, as decorações de Natal.
ver o tempo aqui, se der pra ver. Faça um vídeo aí na sua cidade, mostrando um pouquinho da decoração. Não decoraram a margem do canal. Alguns anos atrás, cada poste desse tinha uma decoração. É a crise. Olha o poste. 718. Mas no engarrafamento não serve pra nada, né? Engarrafamento. O bom é uma scooter elétrica. Ou uma moto elétrica. É isso aí, cara. Aqui é Recife. Recife de rios, pontes e overdrives. Mandando um salve aí pro Laranja Mecânica, meu Alien Motos e meu amigo Queiroz, que vendeu a moto e não comprou mais. Desnível grande da gota. Vou entrar ali depois do hospital da restauração. Confundi a entrada. Cara, a decoração aqui tá inexistente no canal. Que pena, porque era muito bonito. A galera do sinal, o semáforo. Vou mandar esse boy limpar o retrovisor aqui da moto. Retrovisor não, para-brisa. É isso aí, galera. O vídeo tá ficando longo. Muito obrigado por acompanhar o canal, acompanhar o vídeo, acompanhar o canal e participar. Valeu, show de bola, meu velho.